E essa é uma notícia extremamente triste. Estava falando com a Priscila, que mandou a foto daquela dupla linda. E mãe, ela chama de bebê mesmo, a mãe ela cuida, a mãe ela protege, a mãe ela daria vida pelos filhos. Eu cresci ouvindo isso. Minha mãe sempre falou isso pra mim. E eu tenho certeza que é mãe, faria isso, independentemente de qualquer coisa. Tem um acidente que aconteceu nesse fim de semana. Uma mulher, ela morreu atropelada por um caminhão. Ela estava com as duas filhas no momento do acidente. E esse caminhão desgovernado estava vindo na direção delas, delas três. E a mãe percebeu, e a Cirlei o nome dela. A Cirlei percebeu, salvou a vida das duas filhas, mas infelizmente foi atingida pelo caminhão e não resistiu. Cirlei de Souza, de 38 anos, mãe de quatro filhos, morreu esmagada em um acidente fatal. As imagens são impressionantes. Aqui, ó, no Nova Vitória, ó. Acabou de matar uma mulher aqui, ó. Caramba, tá muito feio, olha. Tudo aconteceu no momento em que esse caminhão com braço mecânico perdeu o controle aqui na Rua Q, conhecida como Ladeira do Bairro Santa Inês, com a pista da Raquete, localizada aqui na Zona Leste de Manaus. Uma verdadeira tragédia. É realmente uma coisa que a gente não espera, né, cara? Mas veio acontecer por incompetência do motorista, incompetente, que não vale nada, porque ele saiu da mão dele para pegar outra mão para capotar o caminhão para pegar minha sobrinha, porque a mão dele é do lado de lá, não é do lado daqui. O que ele está fazendo lá daqui? A dona Cirlei morava a pouquíssimos metros do local do acidente. Segundo informações de testemunhas, ela residia ali, naquela casa onde existe aquela movimentação. E na manhã deste sábado, ela teria saído de casa para comprar alimentos acompanhada de duas filhas, quando o motorista desse caminhão com braço mecânico teria perdido o controle do veículo. Na tentativa de salvar a vida das filhas, a Cirlei, de 38 anos, nesse ato heróico, acabou perdendo a vida. Saiu de casa com o pai dela, as duas meninas, para fazer a compra da alimentação. Aí, ainda bem que não pegou as meninas, que ela empurrou as meninas para o meio da rua. E o caminhão veio e pegou ela por trás. E torou a minha sobrinha no meio. Os filhos dela estão tudo para ela, pô. Ela era uma guerreira. Trabalhava para cuidar dos filhos dela, da casa dela. Nem terminou a casinha dela. Esse não é o primeiro acidente registrado aqui na área. Seu João Veras é um verdadeiro sobrevivente. Há 2 meses, ele sofreu um acidente onde ficou preso nas ferragens e segue se recuperando com 2 costelas quebradas. Sua presa entre os veículos foi identificada como João Veras, motorista do caminhão. Ele havia saído para ver os danos causados ao veículo quando foi atingido. Com um caminhão e o ônibus que foi imprensado aí, que imprensou, o senhor era eu que estava imprensado. Estou com 3 costelas quebradas disso aí. Aí eu desci para ajudar o pessoal, desci um pouco o caminhão, aí fomos ajudar. Assim que tiremos um, o ônibus desceu de novo e eu fiquei imprensado. Realmente precisa alguma coisa, ser feita alguma coisa aí, né? Principalmente aqui uma calçada para tirar mais o pessoal, ou placa de alerta, né? Uma mega estrutura foi montada aqui no local do acidente. O corpo da vítima foi retirado dos escombros com o apoio dos bombeiros e encaminhado para o Instituto Médico Legal. Já o motorista do caminhão teria arrancado a placa do veículo e fugido sem ser identificado. Isso aqui foi de um acidente, ó. Olha como tá. O cara nem ajeitou, foi nada. Tem carros que passam aqui, caminhão cheio de diesel, que derrama diesel aqui nesse asfalto. E os motoqueiros, quando vão descendo, não percebe e sai escorregando aqui, caindo aqui, ó. A família de Cirlei cobra para que a justiça seja feita. Tem 4 filhos, tem 2 mocinhas, tem mais 2 pequenos assim, um rapazinho também. Elas estão todas abaladas, estão tudo lá dentro, lá. Ninguém sabe o que fazer. Só que nós vamos lutar por justiça. O dono da empresa vai ter que arcar com tudo, até eles ficarem de maior. Porque não fugiu do local, motorista? O motorista fugiu do local. Que era para ele ser pego aqui. Infelizmente, ninguém chegou na hora, porque não vai ficar de graça, não. Não vai ficar de graça.
O caminhão desgovernado invadiu o bar do Seu José, que teve toda a estrutura comprometida. Os bombeiros também trabalharam para garantir que os escombros fossem retirados com segurança para que outras pessoas não ficassem feridas. Outras duas casas ao lado do local da tragédia também já foram invadidas por veículos pesados, mostrando a gravidade no número de acidentes no local. Revoltada, a população cobrou mais fiscalização dos órgãos de trânsito aqui na área. Porque isso aqui não está acontecendo só hoje. Isso é com muita frequência que acontece no decorrer do dia, no decorrer do ano. E você pode ver ali embaixo, perguntar de outras pessoas também, fizeram até uns blocos de concreto ali embaixo, porque desce caminhão aqui em alta velocidade, acontece acidente ali embaixo e nada é feito pela Zona Leste, nada é feito pela nossa Vitória. Eu creio, como eu disse, e torno a dizer, se nós colocássemos quebra-mola do posto Atem até aqui embaixo, nós resolveríamos